Puxa vida, eu estou perdido já faz pouco tempo. Sai, Quiver, sai. Ah, puxa. Maléfico. Quiver, sempre. Ai, Ângela, onde você está? Eu espero que esteja tudo bem com você. Oh, meu Deus, onde ela pode estar? Eu estou perdido nessa floresta com essa casa. Mas onde está a Ângela? Oh, meu Deus, onde ela pode estar a Ângela? Eu preciso encontrá-la. E essa trilha pode me seguir onde ela pode estar. Parece que essa trilha acaba aqui. O que eu vou fazer? Ei, o que é isso? É uma montanha? É uma cachoeira? Uau, é uma cachoeira bonita. Tem até água. Que água gostosa. Isso é tão bom do que antes. Isso vai me ajudar a se sentir melhor. Bem melhor. Vamos subir aqui nessa cachoeira aqui. Vamos subir e ver o que tem aqui. Tô quase conseguindo. É meio difícil subir aqui. Espero que quase consegui. O que será que tem naquele túnel? Opa, não é um túnel. É um túnel sim. Meu Deus, não sabia que tinha esse túnel aqui. Vamos ver o que tem aqui. Parece bem gostoso. Agora depois vou escorregar lá. Cachoeira, cuidado! Nossa, me dei bem na escorregação. E acho que eu vou voltar pra casa. Tá ficando de noite. Eu tenho que ir. Bem, ali está a minha casa. Eu preciso pensar em um plano pra mim voltar pra casa. Bem, vamos subir aqui. Preciso voltar pra casa. Nada bom como voltar pra casa. Matoso, pelo menos eu tenho minha casa. Show. Acho que tá. Pronto, deixa eu equipar o chapéu de explorador. Muito bem, vou começar a fazer aqui as coisas. Tá de noite, né? Não tá de noite. Muito bem, então. Acho que eu vou ver o que eu vou fazer aqui. Tudo, minha casa já tá boa. Já tá ficando de noite. Eu acho que tá.
Nossa. Bem, acho que eu já vou lá pra cima. Ó, já tá ficando de noite e eu tenho que dormir. Isso deve resolver. Acho que eu dormi bem. Dormi bem hoje. Vou dormir bem hoje. Opa, bem. Uai. Lugar errado. Aqui é o banheiro. Bem melhor. Já me levei da minha aposta. Agora sim, dá pra... Deixa eu pegar aqui o papel higiênico. Isso mesmo. Ir no banheiro é tão difícil. Eu preciso ter mais equilibridade comigo aqui em casa. Ai, ai. Isso deve resolver. Agora eu tenho que fazer algumas coisas importantes. Eu acho que eu vou finalmente achar a Ângela. Que bom que ela vai estar salva. Será que ela caiu no vulcão? Eu preciso ver se ela caiu no vulcão. Eu vou ter que voar pela floresta. Miau, jatos. Uhul! É! Eu tô voando! Eu tô voando! Eu tô voando! Uhul! Yeah! Yeah! Uhul! Uhul! Faz um favor pra avó. Uhul, eu tô voando! É! Uhul! Aí está o vulcão. Ele parece ser bem grande. Bem, eu preciso sentar. Aguenta firme, Ângela! Ajuda a achatar a caminho! Oh, só mais um pouco, eu vou chegar lá! Ai, não. Eu acho que eu não consigo. Meu banho! Ai, eu tô preso! Consegui sair! Acho que a Ângela não está no vulcão. Desculpa, senhor vulcão. Acho que houve um mal entendido. E agora? Onde é que tá minha casa? Acho que eu fiquei perdido. Oxe. Ali, o dirigível abandonado. Lá está o dirigível. Estamos quase chegando em casa. Chegamos.
Muito bem, agora eu tenho que voltar pra casa. Bem, onde tá minha casa? Ah, tá ali, eu achei ela, finalmente. Lá está ela. Minha casinha. O Talkington voltou. Ah, que bom que voltei pra casa. É uma pena que minha casa não está aqui. Então, o que tem aqui? Deixa eu ver o que é aquilo que tá voando ali. Ah, é um balão de ar quente. Vamos ver quem tá lá dentro. Oi, tem alguém aí dentro? Não, não tem. Mas posso voar bem alto para achar a Ângela. Segure-se. O balão vai voar muito, muito alto. Ué, pra onde foi o céu? Uau! Dá pra ver a floresta de tudo aqui. Viva! Parece tão grande aqui essa floresta. Olha o tanto de coisa que tem aqui. Dá pra ver as árvores. Olha o digível do Muds. E aí, Muds? Tchau! Uou! Uou! Nossa, parece que estamos voando muito alto. Nossa, parece que esse é muito alto pra mim. Irmão, é bom eu pular. Essa não, o que tá acontecendo? Ângela! Ângela, é você? Aguenta firme! Eu tô achando você, aguenta firme! Será que ela deve estar aqui dentro da casa? Não, ela não está na minha casa. Quer dizer, na casa do Up Altas Aventuras. Mas onde a Ângela pode estar? Eu nem sei onde ela tá. Mas por que será que ela sumiu de repente? Pegar esse aqui. Carrego um balão. Beleza, acho que já tá tudo aqui. Acho que minha casa vai voar muito alto com esse baú aqui. O que tá acontecendo com o céu? Já tá ficando de noite? Será? Deixa eu ver. Ah, tá ficando mesmo de noite, mas por sorte eu estou com a luz acesa. Então, pelo menos. Bom, eu acho que eu vou aproveitar e vou lavar minha roupa. Beleza, eu vou fazer um jantar delicioso. Deve ter alguma coisa ali no meu baú. Só carne. Que estranho, devia ter passado no supermercado. Pronto, deixa eu ver se tem comida pra mim aqui. Ai, finalmente eu achei uma carneiro assado. Pronto, bem melhor. Acho que já me alimentei. Ai. Já tô bem alimentado. E ó, já tá de noite. O supermercado voador deve ter vindo até aqui, comprado tudo na minha comida. Então agora deixa eu ir deitar e pelo menos eu vou ter uma boa noite de sono. Peraí, vou ter uma boa noite de sono. Ai. Mais um dia. E o que será que vai ter hoje E o que se espera? E o que espera por eu ter a Ângela de volta? Na verdade, a Ângela não está aqui. Por sorte, ela está em casa. Ela tá lá na cidade. Acho que o Pocoyo sumiu. Ah! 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 Eu tô bem. Ufa!
Estou a salvo. Cara, mas acho que me perdi nesse caminho. Ter que encontrar um caminho de volta pra casa. Meu Deus, eu não sei como eu me perdi. Preciso voltar pra casa. Bom, acho que tem um jeito de mim voltar pra casa, sabendo onde eu estou. Tem só preciso subir na cachoeira. Vai com a sua mãe também, filho. Ela quer que você dorme. Deixa eu ver se tem um jeito. Ela quer que você dorme. Aqui. Deixa eu quebrar essa terra aqui. Bom, tô chegando. Consegui, cheguei. Ai, que pena que esse é um lugar perdido. Ei, o que é isso? Uau, um buraco. Não sabia que tinha um buraco desses aqui. E hoje não sabia que tinha esses buracos assim hoje em dia. Bom, preciso voltar para casa. Mas onde está a minha casinha? Eu tô vendo aquele balão de ar quente. Dá pra mim voar. Jatos! Cheguei. Lá está a casa. Encontrei. Jatos! Uhul! Cheguei. Mas cadê o Tom? Acho que eu tinha perdido o Pocoyo. Puxa vida. Eu nunca vou encontrar ele. Ele deve ter sumido de repente. Pocoyo, se eu tivesse você aqui, eu não queria perder você. Que coisa. Socorro! Alguém traga o Pocoyo de volta pra casa, por favor. Eu tô aqui. Pocoyo? Pocoyo! Que saudade, cara. Você sentiu saudade de mim? Sim. Eu estava perdido no país das cachoeiras. Não, amigão, que saudade de você. Eu senti tanta saudade de você. Que saudade. Vem, amigão. Hora de ir pra cama. Sim. Na verdade, vamos fazer uma outra coisa? O quê? Bom, já que você está em casa, a gente vai ficar salvo aqui dentro. Aqui dentro é mais seguro pra você. Bom, estamos a salvos agora. Já que você tá aqui, acho que agora nós podemos comemorar. Sim, ainda bem que deu tudo certo. Agora é hora de comemorar. Sim, acho. Você tem razão, Pocoyo. Hora de comemorar. Pelo menos deu tudo certo agora. Nada vai acontecer agora com nós. Bom, pelo menos. Pelo menos. Que bom que o Pocoyo está de volta em casa. Que bom que ele voltou. Eu senti tanta falta dele que nem sabe o que eu faço. Ai. Se tivesse um outro jeito de ter uma boa aventura, significa que estamos em casa. Pocoyo, senti muita falta de você. Então, o Tom e o Pocoyo voltaram para casa em segurança. E agora que eles estão todos a bordo para voltar para casa, eles vão sentir muita saudade da floresta e do paraíso das cachoeiras.